Vou mostrar aí como vamos finalizar o sorteio, né? Esse foi bem melhor do que o primeiro, deu muito mais gente. O site conseguiu, o blog, né? As páginas do blog conseguiu mais usuários, mais seguidores. Vamos lá, eu coloquei a numeração aqui, ok? Não é de acordo com sua posição no comentário, porque teve alguns que de alguma forma eles não respeitaram as regras do sorteio, então eu cortei. E eu falei que eu ia cortar, que ele a pessoa não ia participar nem do sorteio. Do último sorteio eu peguei leve, aí se eu não me engano eu coloquei quase todo mundo para participar. Teve um caso só que eu tive que tirar. Então as regras principais que foram burladas não, né, não foram respeitadas, foi que forneceram uma lib que eu já falei sobre, ou que colocou o nome da lib mas não colocou o link. Mesmo eu sabendo que a lib existe, eu cortei o cara, porque ia ser muito injusto com o pessoal que fez tudo certinho, né. Então se você colocou só o link, era válido. Teve gente que colocou só o link, por quê? Porque consequentemente o Facebook mostra o nome. Agora só o nome não, eu tive que cortar. E teve alguns também que não colocaram a lib, colocaram a classe, alguma coisa assim, então, os que tem X aí eu tirei do sorteio, tá? Não estão valendo. Então, essas daí são as posições, beleza? Eu já tô aqui no random.org. O primeiro livro é o Introdução ao GitHub, que é o Random. Eu vou rodar aqui, já coloquei de 1 a 20, ok? Então, quem ganhou foi o 7. Lucas José. Vamos ver quem é Lucas José. Esse camarada aqui, ó. Firebase. Beleza. Agora quem ganhou na quantidade de likes eu troquei, se você viu que eu troquei, eu coloquei que quem curtisse a página, quem já tivesse curtido a página podia dar like no seu comentário, beleza? E quem ganhou foi esse camarada aqui, o Italo e Sinara. Ele teve 19, mas válidos ele teve 13, e o segundo colocado tinha 9, então só com ele que eu já sabia que ele ganhou, beleza? Aqui tá a página dele, das pessoas que curtiram o comentário dele, perdão. E desses 19, somente 13 curtiram, tá? A página do blog no Facebook. Quem não tá com a página de curtidas pública, tinha alguns usuários aqui que não tá a página de curtida pública. Eu dei como não curtiu, beleza? Então esses daí são os ganhadores. Eu vou entrar em contato pedindo o e-mail de vocês. E a Novatec vai entrar em contato pedindo o endereço, o CPF, eles pedem CPF também, tá? Lucas José e Italo Sinara. Então é isso aí, valeu, obrigado.